Você ensina as notas? Aí, essa é uma questão super importante. Eu não ensino as notas nesse trabalho que eu estou mostrando para vocês. Por quê? Vamos fazer aqui um pensamento junto. Eu e você. Quais são os dois maiores livros aqui no Brasil? Os dois maiores livros, os dois melhores livros de leitura rítmica que existem. Eu vou dar a minha opinião, mas. Cara, é difícil alguém ter uma opinião diferente dessa, tá? Pozoli é o segundo melhor livro que existe. E tem o segundo livro que na verdade é o primeiro mais importante de todos, é o que tem todos os padrões rítmicos e todos os compassos que existem, que é o Método Prince. São os dois melhores livros para aprender a teoria da rítmica. São os dois maiores, os dois melhores, os dois melhores organizados. E eu vou te fazer uma pergunta: dentro desses livros. Existe alguma nota dentro desses livros? Alguma altura tem dó ré mi fá sol, lá, si dó? Não, é uma nota só para mostrar todo o ritmo que tem dentro ali do livro do Pozoli. todos os ritmos que tem dentro do livro do Adam. Por que isso? Porque os grandes mestres Entenderam que a forma mais prática das pessoas conseguirem dominar a leitura rítmica é separando o estudo do ritmo do estudo das alturas. Da mesma forma eu faço separado, porque eu não vou contrariar os maiores mestres sobre a, a, a coisa, né? Aí seria também muito abuso da minha parte. Curtiu? Então, eu me chamo Pedro e ajudo músicos profissionais e amadores a lerem o ritmo da partitura à primeira vista. Se isso te interessa, já segue o perfil favorito para você não perder nada, porque todo dia tem conteúdo de alta qualidade para te ajudar.